Até que eu tô conseguindo acostumar bastante. Já tá. Não tô sentindo tanto assim input lag. Dá pra mandar um jump shotzinho. Gaming, de boa. Esses strafe assim fica muito bom, velho. Colátero. Colátero de novo. Pena que não dá pra pegar um quad feed, né? Só vai até 3 no máximo ali no kill feed. Mas como é mobile, dá pra entender. Pra não ficar com muita coisa bloqueando a tela, muita informação, né? Seria da hora se fosse pelo menos até 4 ali, pra pegar um quadzinho. Nossa, mano, como assim? Cara, logo de 12. E eu peguei o um nuclear, né? Ah, da hora. Nuclearzinho de sniper. Fala galera, beleza? Paulo aqui. E hoje vim trazer um videozinho de COD Mobile, velho. Quase todos os vídeos tem comentário, joga COD Mobile, joga COD Mobile. Só que do mesmo jeito que algumas pessoas não têm um computador ou um console para jogar o COD desse ano, né? Do ano passado, na verdade, mas é o COD recente. Eu não tenho um celular que rode COD Mobile. Então, a única maneira de eu jogar foi baixando aqui o Game Loop, que é o emulador oficial. Então, antes de comentarem, ah, tá jogando contra o pessoal do mobile, você tá jogando contra celular, etc. É, até onde eu sei, aqui no Game Loop, nesse emulador oficial, eu jogo contra outras pessoas que estão jogando no PC também. Não sei por que eu não consigo pular esse tutorial, então, velho. Deixa eu configurar bem o jogo, jogar algumas partidas. 2 anos depois acaba o tutorial. Tá, a ranqueada tá bloqueada. O importante é a classezinha de sniper aqui, que é o que eu uso e o que eu vou estar usando no jogo. Dá uma olhada nos modos. Primeiro, eu vou configurar bem o jogo, jogar algumas partidas, até porque as primeiras eu acho que é contra bot. Assim que eu upar um pouquinho de level, eu começo a gravar o comentário e etc. Ah, beleza, agora eu já consegui configurar o jogo direitinho, já passei uns levels e eu vou tentar procurar um hardpointzinho. Deve ser o modo que dura mais tempo nesse jogo, né? Porque um negócio que eu percebi é que eu joguei o quê? Umas 4 partidas? Acho que foi menos de 4 partidas e acaba muito rápido. Liberei o hardpoint aqui, que é um modo que eu gosto de jogar. E pombo caqui, com certeza não é um bot isso. Então acho que a gente tá safe. Pombo caqui. Mano, como o nome do cara é pombo? Meu Deus. Acho que uma coisa que não se discute online é nome de player, né? Porque os caras escolhem os nome mais ridículo possível. Não que eu não usaria pombo caqui, né, velho? Imagina pegar um clipão cabuloso usando essa tag. Tá passando logo o carro dos ovos. Esse daí faz tempo que não aparece em algum vídeo, hein? Nossa! Meu! Mano, o teammate fez a limpa nos caras ali. Como assim? Ó. Eu não sei qual que é o botão que dá facada. Um negócio que eu percebo é que tem um input lag muito alto, né? Pra quem não sabe o que é input lag, é basicamente um atraso entre o movimento que você faz e até ele ter a resposta, né? É, por exemplo, se eu mexo meu mouse um pouquinho pra esquerda, ele demora pra reconhecer esse movimento que eu fiz, sabe? Então fica bem difícil de jogar assim. Ó, e se for pra fazer um barato assim, tipo um jump shot e atirar, é muito difícil, porque você tem que atirar antes de ver o cara, basicamente. Ah. Eu acho que é meio impossível não estar escutando esse carro dos ovos estourando os ouvidos. Ai, eu dou risada, mas é uma parada que devia ser proibida, você passar com um carro tão alto assim desse jeito, né? Tá muito alto, tá muito estourada. Nossa, quase que eu morri. Tá, eu acho que dá pra pegar um nuke facinho nessa sala, né? Pelos nomes, eu acho que não é bot, né? Eu acho que não teria um bot com nome BR desse jeito, pombo caqui. Mas pode ser que tenha algum bot misturado com o time dele, etc. Nossa, eu não sei que botão que dá facada. Se acabar a bala, eu precisar dar uma facada, não vou conseguir, porque eu tirei. Vocês podem ver que não aparece ali no cantinho, aperte 1 para soltar o EV. Acabei tirando isso para deixar um pouquinho mais clean. Assim não fica com muita informação na tela. Nossa, tá cheio de cara aqui.
Tim Martin? Essa pistola é estranha pra caramba. No geral, os movimentos do jogo, assim, não são fluidos, né? É um jogo mobile, né? Se você for parar pra olhar pra um jogo mobile, ele tá num nível muito bom. Eu peguei um nuke, né? Eu peguei um nuclearzinho. Eu não sei como que faz pra soltar a bomba do nuke. Não sei se tem que ter variante, alguma coisa assim. Mas esse não é o primeiro que eu pego. Só que não aparece a maletinha com a bomba, porque eu sei que tem a maletinha pra dropar o nuke. É. Por incrível que pareça, eu tô me divertindo bastante jogando COD Mobile. Como vocês perceberam, eu até fiz questão de deixar passar as primeiras partidas, assim, tem mais chance de eu cair contra players. E ó, esse daqui já tem uns 3 carinhas com skin diferente, eu acho. 3? 2? Sei lá. Mas essa sala aqui tá com bastante player até. Eu acho que a minha ranqueada ainda não tá liberada, mas mesmo que tivesse, eu não ia jogar ranqueada, só quero fazer um vídeo mesmo pro pessoal que pede e ficar de boa. Apesar da movimentação do jogo ser bem travada e ter esse input lag, eu tô me divertindo bastante, sabe? Sei lá. Ó. Nossa, esse carinha tá... O maluco mandando logo um strafe cabuloso. Mano, o vizinho resolveu ligar logo uma serra aqui nessa desgraça. Você não pode ficar em paz, cara. Eu tinha falado pra vocês que eu já tinha jogado esse COD uma vez, assim que saiu. Só que antes era muito mais travado do que isso. E tinha um bug muito estranho. Que por algum motivo, quando você dava o tiro com a sniper, ele não puxava o ferrolho, né? Ele não tirava a bala. Aí meio que... Nossa, boa, velho. Aí ficava muito zoado, porque não dava pra saber quando tava pronto pra atirar. E agora que arrumaram isso, ficou muito bom, mano. Bem mais fluido. Acertar jump shot assim é muito difícil, velho, por causa do input lag, mano. E eu não dei reload, né? Se tu aperta pra mirar, ele já cancela o reload automático. Eu acho que isso não é um negócio muito bom. Cara, o barulho dessa serra tá ensurdecedor e deve estar saindo no vídeo, com certeza. Meu Deus do céu, eu só queria jogar de boa, cara. Eu ainda não tenho nenhum perk liberado, nem nada assim. Nem sei direito como customizar. Nossa, mentira que eu dei hitmark nisso. Pô, tava bonitão, hein? Esse cara tá vindo com sangue nos olhos, mano. Você é louco? Ai, ai. Cara... dando reload, né? Ó. Eu tô tentando deixar minha movimentação o mais agradável possível de se assistir. Assim, ficar mais fluido no vídeo. Acabou a partida aqui. Eu não sei nem como que ver quantas kills que eu fiz na partida. Foi mal. Eu não sei mesmo. Fazer a última partida aqui na Rust. O nome do cara é Figo Ligeiro, velho. Como assim? Figo Ligeiro é... Acho que a parada mais da hora do COD Mobile é que eu conheço todos os mapas, né? Porque são mapas que eu já joguei em outros CODs. E inclusive a Rust tem no COD desse ano aqui. Nossa, só o clipe. Tá. Pena que não dá pra ficar com 4 ali no kill feed, né? Mas é. Isso foi um quad feed. Nossa, já começamos como? Às vezes eu esqueço que eu tô num jogo mobile, mano. Como que o gráfico ficou top? Tipo, tá muito bonito, mano. Agora eu meio que entendo porque o pessoal gosta tanto desse COD, né? Ó, pena que eu tive que dar reload, né? Nossa, mas eu fui deletado. Figo Ligeiro tá como? Um milhão. Olha lá. Ele já chega dando uns strafezão cabuloso. Tentei atirar, mas não saiu o tiro, não sei porquê. Boa, velho. Toda vez que eu dou umas viradas muito fortes pro lado, eu meio que me perco, porque esse input lag é muito forte, sabe? Eu tive que deixar minha sensibilidade até baixinha, já que eu sou acostumado a jogar sempre com a sensibilidade bem alta. Nossa, primeiro deu hitmarker e depois não pega o colátero, como assim? Como ele vai? Nossa, boa demais. Vem.
Depois se divertir bastante fazendo esse vídeo. Caso vocês tenham gostado, quiserem deixar um like no vídeo aí. Se quiserem mais COD Mobile, né, mesmo que seja aqui no emulador, comenta aí. E é isso, mano. O vídeo ficou bem simples, só jogando mesmo, porque não dá pra mim me concentrar muito e fazer um comentário muito diferente assim, jogando um jogo que eu não sou acostumado, né? No COD MW já é mais tranquilo pra mim. Mas espero que vocês tenham curtido. Só deixa eu ver quanto que eu matei aqui, eu não sei. Eu não sei como faz, velho. Até a próxima e fiquem com Deus. Muito obrigado mesmo.